Alô, pessoal, aqui é a equipe do Semana 7, aqui atrás, e ali na frente o radialista Alain Catulé. Estamos aqui no Rally, na MT-100, o trecho entre Araguainha e Ponte Branca. Veja só como a gente sofre ainda. Hoje é dia 12 de janeiro de 2021. Daqui mais um pouquinho a gente manda mais um pouco de imagem para vocês aí. Falou, galera! Seu Arlan Catulé, no Uno Turbo, cortando a lama aqui na estrada de Araguainha. MT-100. A MT-100 que vai para Ribeirãozinho. E o Unão vai atravessando ali para um lado, para o outro, vai cortando, vai embora.